colisão envolvendo três veículos complicou o trânsito da Avenida Pompeu de Toledo, próximo à esquina com a Duque de Caxias, aqui em Araçatuba, na manhã desta quarta-feira. Segundo a polícia, um dos veículos tentava manobrar para estacionar aqui na avenida, quando foi atingido por outro, e parou e acabou sendo atingido na traseira por um terceiro veículo. Equipe de emergência aqui para atender os envolvidos, mas aparentemente não há feridos com gravidade. Uma das vítimas recebe atendimento aqui, levou uma pancada na perna, e segundo a polícia, o causador dessa colisão, que estava manobrando o veículo aqui na Avenida Pompeu de Toledo, acabou deixando o local sem ser identificado.